Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou a Gabriela Alves. No vídeo de hoje, trouxe um spa day bem completo. Trouxe várias coisinhas aí para estar mostrando para vocês nesse vídeo de hoje. E eu espero muito que vocês gostem. Comecei ali separando todos os produtinhos que eu vou estar utilizando no vídeo de hoje. E vou levando para o banheiro, porque lá é um lugar onde eu sempre inicio a rotina de autocuidado. Antes de entrar no banho, eu sempre gosto de passar o esfoliante, ainda com o corpo seco, porque eu sinto que esfolia melhor. E eu amo demais esse esfoliante, porque ele esfolia, refresca e também hidrata a pele. Fica maravilhosa, eu amo demais. O shampoo que eu irei utilizar é o Força com Pimenta da Bio Stratos. Eu utilizei ele no último vídeo e eu estou simplesmente apaixonada por esse shampoo. Ele tem bioxil, pimenta e microqueratina. Ele acelera o crescimento e dá brilho extra. E também ativa a circulação sem irritar o couro cabeludo. Ele é para todos os tipos de cabelo. A máscara que eu resolvi utilizar é a Replastia da Eudora. É uma máscara capilar e hialurônica e ela corrige lesões do fio e hidratação tridimensional. Comprei essa máscara por menos de R$ 30 na Shein. Eu usei pontos e também, né, cupom de desconto e achei o um preço muito ótimo, né? Até porque eu vi vários lugares assim e era acima de R$ 50. Então eu precisava testar essa máscara no meu cabelo e eu simplesmente amei. Enquanto eu estava lavando meu cabelo, eu sentia ele desmaiado, gente. Essa máscara aí é perfeita mesmo. O tempo de ação é de 5 minutinhos, então eu coloquei ele e a minha touca para o produto ir agindo no meu cabelo. Enquanto isso, eu fui tomar meu banho. Após o tempo de ação do produto, eu enxaguei completamente o meu cabelo. Eu finalizei com condicionador também, só que não deu pra gravar. Mas eu achei que esse produto, gente, deixou meu cabelo muito brilhoso, muito macio. É sério, eu amei demais. Com certeza irei comprar mais, né, quando eu puder. E irei comprar pela Shein, que é mais barato. De desodorante, utilizei da Gilvana Baby Proteção e Cuidado. E hidratante corporal, vou utilizar da Natura todo dia. Juntamente com esse Hidra Mais, que é um óleo de semente de uva. Eu aplico ali uma pequena quantidade do creme e coloco umas 4 gotinhas desse óleo, que eu estou muito viciada, gente. Deixa a pele muito hidratada. No cabelo
pelo eu irei utilizar esse protetor térmico deslizante da SOS Bomba, aplico uma pequena quantidade por todo o meu cabelo, porque eu irei finalizar com fonte de calor, até porque minha raiz já está alta. E eu resolvi utilizar minha escova secadora da Mondial, somente para secar meu cabelo mais rápido, que eu acho muito mais prático. Coloquei ele na segunda velocidade, né, que são os dois tracinhos, porque assim não aquece muito o cabelo. Após secar todo o meu cabelo, eu venho ali com o meu óleo extraordinário da Elseve, já está no finalzinho, aplico por todo o meu comprimento e pontas, e foi esse o resultado do meu cabelo, ficou super hidratado. Amei demais essa máscara da Eudora e provavelmente vou comprar outras para mim estar testando aqui com vocês. E agora bora para a etapa das unhas e eu vou fazer dessa vez as minhas unhas dos pés, simplesmente detonado, não reparam no pé feio, gente, mas é isso, né, tem que mostrar a realidade. Comecei ali tirando todo o esmalte velho que estava nas minhas unhas e depois eu vim com uma lixa polidora para deixar as unhas bem niveladas. Vim também com esse creme da Johnson porque eu não tenho amolecedor de cutículas, mas eu sinto que ele também ajuda bastante. Empurrei ali as cutículas e eu sempre deixo uns 5 minutinhos para amolecer as cutículas. E essa parte eu acho a mais satisfatória, né, que é tirando a pele. Gente, eu amo demais fazer as unhas dos pés. E ainda assim, né, de como minhas unhas estavam, nem parece que eu faço a unha diariamente, mas gente, eu faço sim, é porque eu utilizo tênis fechado, então muitas das vezes estraga bastante as minhas unhas e aí eu tenho que estar fazendo toda semana. Após cutilar todas as minhas unhas, elas ficaram assim, bem fundinhas, do jeito que eu gosto. Vim com essa base seda da Risqué e passei uma camadinha bem fininha para começar a esmaltação. A primeira camadinha de esmalte que eu vou aplicar é esse sonho da Impala. Ele é um perolado muito bonito e como eu vou fazer francesinha, eu gosto de iniciar por ele. Depois eu venho com esse pétala branca da Colorama e vou fazendo a francesinha bem fininha. É claro que eu gosto de mais fino do que isso, né, gente? Mas minha coordenação ali tava horrível, então foi o que deu pra fazer. Mas até que no final eu gostei do resultado, não foi tão ruim assim como eu esperava. Depois eu venho com esse Top Top da Impala transparente e vou fazendo somente uma camada dele por cima, né, da francesinha, porque eu não gosto também de unha muito branca. E também apliquei somente uma camada, né, porque eu sou muito desastrada, ainda mais quando se trata de francesinha. Depois de limpar todas as minhas unhas, vim com esse Top Coat da Risqué, passei uma camadinha por todas as minhas unhas porque ele seca muito rápido. E fora que ele dá um brilho muito bonito nas unhas. E finalizei com esse óleo aí, que é de cutículas, passei por todas as minhas unhas e foi esse o resultado, gente. Essa unha tem aquele estilo, né, gente? Eu amo demais, fica muito bonito na unha do pé. Lembrando que eu não sou profissional, tá bom? Eu só mostro aqui pra vocês o que eu faço nas minhas unhas. E é isso, eu gostei demais.
E como eu falei no início do vídeo que o spa day ia ser completo, resolvi mostrar pra vocês também como eu faço meus cílios. Não vai ser um passo a passo muito completo, até porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Fiz primeiro a higienização dos meus cílios pra fixar melhor a cola. Gosto de colocar sempre essa fitinha aí, ó, levantando meu olho um pouquinho, que aí fica mais fácil pra me olhar no espelho e facilita pra mim conseguir colocar os cílios. Dou aquela penteadinha ali dos meus cílios, deixando bem alinhado. E eu sempre começo pelo finalzinho dos cílios. Começo pelo tamanho 11, depois eu vou pro tamanho 10 e finalizo com o tamanho 9. Esse é o tamanho que eu gosto de colocar normalmente porque não fica muito grande. Já tentei colocar um tamanho maior e eu não me adaptei, achei que pesou demais meu olho. Lembrando, gente, que isso não é um tutorial e eu não sou profissional, eu só tô mostrando como que eu faço em mim mesma. Cílios finalizados e foi esse o resultado que ficou. Ficou super levinho, não tô sentindo nada, nenhum incômodo e eu amei demais o resultado. Olha só como dá uma diferença. E agora bora para as sobrancelhas. Vou utilizar essa henna aí castanho escuro. Começo fazendo a limpeza ali da área da sobrancelha, que para tirar a oleosidade e assim a henna fixa melhor. Dentro da caixinha de henna vem com um fixador para fazer a misturinha, o pozinho da henna e o recipiente e a pazinha para fazer a misturinha. Começo ali pegando duas pazinhas dessa henna, coloco uma cheia e a outra coloco bem pouquinho, tá bom? Para não ficar muito produto. E aí eu venho com o fixador e coloco, gente, de 10 a 12 gotas. Eu vou no olhômetro mesmo e depois eu misturo bastante até chegar numa consistência desejada. Enquanto eu estava aplicando a henna na outra sobrancelha, deu 7 minutos da outra que eu tinha aplicado primeiro, então eu peguei ali um pincelzinho e fui removendo somente o início da sobrancelha para não ficar muito marcada. Eu odeio sobrancelha muito escura, né? Eu não tenho o costume de utilizar henna, mas eu tentei ali o máximo possível não deixar muito escura na parte da frente. Dei continuidade na outra sobrancelha e fiz o mesmo processo também. E depois de remover a parte da frente, para cada sobrancelha eu acrescentei mais 7 minutos. Então o total foram 14 minutos de pausa na henna nas sobrancelhas. Após o tempo de pausa, removi com algodão e água. E eu jurei achando que a henna ia ficar mais clara. Não gostei muito do resultado, né? Até porque eu achei que ficou muito marcada. Mas com o tempo, né, eu acho que depois de uma semana, as sobrancelhas vão dando uma clareada e assim vai ficando mais bonito. Para skincare, vou utilizar essa máscara de colágeno, que ela limpa e auxilia no aumento da elasticidade e firmeza da pele.
Após aplicar por todo o meu rosto, eu deixei secando por 30 minutinhos até pegar firmeza e depois eu venho tirando de baixo para cima. Eu acho essa parte muito satisfatória, né, na hora de tirar, mas eu confesso para vocês que estava doendo um pouquinho porque meus pelos do rosto estavam crescendo, mas eu continuei ali bem plena como se nada tivesse acontecido. Para finalizar o spa day de hoje, resolvi passar ali um hidratante facial detox, anti-poluição e anti-oleosidade, porque meu rosto ele é muito oleoso. Então esse hidratante ele é ótimo para minha pele. Resolvi colocar minha touca porque já estava tarde, então como eu já queria dormir, eu finalizei o vídeo por ali mesmo. E foi esse, gente, o spa day de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal se é novo aqui, ative as notificações, temos vídeo toda semana. E deixe um like pra estar me ajudando pro YouTube estar recomendando meu vídeo. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um super beijo e até o próximo vídeo.